Oi gente, aqui estou eu no Farm Simulator 19 e eu vou mostrar aqui de novo, né? Que o Pax P3 eu mostrei montando as carretas aqui, aquelas Romeo e Julieta, né? Como é que se fala aí? Mas é mais a Julieta e o container. Hein? Daquela vez não consegui amarrar nem nada. Vamos ver aqui como é que fica dessa vez. Vou tentar montar mais ou menos daquele mesmo tipo. Pegar o caminhão aqui que eu vou usar, né? Que é o mesmo aqui, o 3344. Ele tem plataforma longa, né? Só vou fazer isso. Já deu. Ok. Agora. Aqui tem um engate roll on. As Julieta, né? Também no mesmo tipo. E o container. Isso aí, precisamos comprar um desse. É um desse. Dois desse. Dica, eu sei que fica bonito com bastante eixos, mas é mais problemático. Então vamos deixar só com um eixo aqui e um eixo ali. Eu não vou mudar mais nada aqui. Que fique assim. Vai ficar mais fácil também da gente ver se está amarrando. Se não amarrar, dá para ver se as corretas lá embaixo. Igual na versão 3. Então. Opa, era dois, né? Vamos colocar separado aqui. Vamos colocar uma dessa. E mais uma dessa. E mais duas dessa. Aqui vamos fazer um trio, né? Vamos ver se dessa vez pelo menos amarra uma das duas. Ai, vamos lá. Isso dá um trabalho lascado, mas. Fazer o quê, né? Tem que mostrar se está funcionando ou não. Pera aí, deixa eu ajustar o mod aqui de marchas aqui, que ele fica meio bagunçado. Aqui é meio manual. Ok. Vamos trazer uma dessas Julieta para frente. Ah, não. Ai, de novo, eu fiz a mesma coisa outra vez. Peguei o bagulho sem engate. Ah, sacanagem, não? Vamos pegar outro caminhão. Dessa vez eu não vou fazer, simplesmente vou pegar outro. Isso que dá, isso que dá. Tem que ser. Esse acoplador devia estar automático aqui. A gente tem que ficar colocando toda vez. Só coisa enjoada. Aí, agora tá com a coisa. Vamos lá. Ah, todo jeito, vou ter que ajustar até o negócio da marcha aqui de novo. É, legal. Acho que tá tudo certo. Aí, lá vamos nós.
Mas tá bem aqui na frente. Acho que aqui tem que apertar N para baixar lá bem devagarinho. E dá mais uma rezinha. Gato. Aí, tem que estar bem certinho. Primeiro container subindo. Agora vamos ver aqui. Droga, droga, droga. Esse negócio de apertar pra frente, pra trás aqui, o espaço tá me enrolando. Vamos ver se estamos alinhados. É, parece que sim. Vai lá. Perfeito. Ou mais ou menos. Aí, melhor que isso não tem jeito. Ok. Vamos colocar o outro em cima do outro. Não precisava baixar tanto. Aí. Caramba. Aí. Bonitinho, vamos ver. Aí, ok. Encaixou. É, dá um pouquinho de trabalho esse negócio de Julieta e container.
encaixar bem direitinho aqui essa coisa. Ok. Agora pegar o container aqui que vai em cima do caminhão, né? Vai dar um total de 94.500 litros. Quase na altura certa, tem que ser preciso com essa coisa. Vamos lá. Será possível que eu estou errando tanto assim? Não é possível. E essa câmera é complicada, tem que baixar mais essa coisa. Aí. É, o sistema de marcha pega e engata o caminhão. Assim que você pega ali para puxar para cima, ele acelera o caminhão. Aí, agora lá vai nós para uma sofrência que é engatar. Antes de tudo, antes de engatar, eu não vou querer ter trabalho se não amarrar. Eu vou engatar uma delas aqui e tentar amarrar. Vamos ver se vai dar certo. Se falhar no amarril, já esquece. Vamos ver se amarra a primeira. Ok, a primeira. Vamos ver se apareceu aqui nos comandos. Olha lá. Apertar. Correr. Opa! Amarrou a primeira. Aí, vamos deixar essa aqui. Na verdade, vou engatar essa aqui naquela outra lá. Mais fácil já tá aqui mesmo. Aí, vamos lá. Vamos pra sofrência. Ah, gente, eu não tô com paciência de engatar isso. Vamos lá, devagarinho nós chega lá. Eu disse devagarinho a gente chega lá. Ok. Isso não foi legal. Ok, eu amarrei essa daqui. Que anarquia do caramba. Tô tentando evitar a fadiga, mas não tem jeito. Eu vou puxar toda essa coisa lá. Minha paciência para isso aqui já... Eu disse que a minha paciência para isso aqui já não dá. Pera aí, cadê o engato dessa coisa aqui? Ui! Tinha que escolher com o engate. Ah, não. É, gente. Fazer o quê, né? Eu já desisto.
Vamos ver se a outra tá amarrando. Se a outra amarrar, sorte. Esqueci de colocar o negócio de boca de lobo. Eu já vi, devia de vir pronto, assim, um em cima do outro, já tudo colocadinho certinho, porque. Fala sério. Então, Julieta com o container tem que amarrar daquele jeito ali para ele ficar certinho. Vamos ver se esse aqui vai amarrar. Da outra vez foi assim, um amarrou outro, não, e assim ia. Vamos ver se damos sorte, vamos ver. Vamos ver, apertar ele. Não amarrou. Vamos ver se está no lugar certinho lá. Se não tiver, eu vou ter que colocar. Minha câmera não quer baixar. Tá no lugar certinho. Vamos dar uma olhada aqui atrás. Certinho. Pelo menos eu acho. É, deixa eu ver se tá na. Ai, caramba. Vamos afastar bem a câmera aqui. Vamos apertar L. Ó, apareceu o correio. E não amarrou. Ainda tá com probleminhas. Eu vou fazer uma carga aqui com essa. Que está sem amarrar. Depois com uma com aquela que está amarrada. Ó, duro, se você tira um container desse do lugar e coloca ele de novo e não amarra, aí se ferra. Vamos encher ele de calcário. Sabe por que eu encho de calcário? Porque, droga, tem que comprar essa terra. Eu uso calcário porque é o mais pesado que tem. Agora sim, vamos comprar aquela coisa. E usando já o que é mais pesado, fica mais fácil você ver se o caminhão ou coisa assim aguenta, né? Então, esse daqui não conseguiu amarrar. Ó, veja que tá bem encaixadinho, ó, bem encaixadinho. Tá faltando nada nessa coisa, ó, ó. Muito bem encaixadinho e não amarra. Então, não vem com chorumelos aqui. Sistema de de Julieta e container ainda está muito zoado. Tá a mesma coisa de antes, pelo menos aqui, né? Não sei com vocês aí, né? Vamos mexer tudo de calcário. Então no outro lá, quando eu tava fazendo uns testes, dando umas voltas pra lá e pra cá, quando você conseguia, tinha vez que nem conseguia encher o container aqui, vamos ver se consegue, o que não tá amarrado, você ia andar, né? Se você andar com um desse aqui bem amarrado e capotar, ele fica em cima a mesma coisa. Mas se você capotar e ele sair voando, pesado, né? Você não consegue colocar ele de volta no lugar. Eu tenho, no outro lá, né? No outro lá capotar, tinha vez que não saía nem do lugar, que nem conseguia tirar, né? De jeito nenhum. Ele ficava meio que enroscado só ali. Parece que a Julieta tem um sistema de gravidade ali que mantém o negócio ali imexível. Ok. Vamos ver quantas toneladas tá dando isso aqui. toneladas, 60 toneladas. Vamos dar uma volta aqui. Vamos tentar forçar ele a capotar. Depois vamos pegar aquela outra container, tentar forçar a capotar também. Depois, se capotar e ele cair muito longe, vamos tentar colocar
em cima aqui de novo pra ver se consegue, porque antes não consegui. É duro se cair num lugar meio cheio de buraqueira, vai ser mais difícil, hein? Toma 90 por hora. Vamos fazer essa curva fechada aqui. Saiu de cima? Ainda não? Ou sim? É, eu acho que sim. Ah, isso que foi que acontecia lá. Acho que ele ficava meio que caindo sozinho assim, né? E tava vazio, dessa vez tá pesado, né? Então acho que deve... sei lá. Vou tentar fazer uma curva aqui, mas ele não pega velocidade, aí complica também. Olha lá, caiu. Então, sem amarrar, ele cai. Vou deixar essa Julieta aqui. Vou lá pegar a outra e encher a que tá amarrada. Ixi, só falta não... também? Quer ir pro lado errado? Coisa pesada. 47 toneladas. Então, se você for usar só com essa carga aqui de somente 31 mil litros, né? Dá pra você usar um container tranquilo. Mas se for usar o container na Julieta, aí complica, hein? Porque se não amarrar, é durinho assim. Que nem nos meus testes no outro lá, era assim. Você conseguia amarrar ele aqui, né? Se não amarrasse, deixar ele debaixo, você salvava, né? Com as cordas aparecendo. A hora que voltava, as cordas estavam amarradas. Mas assim que você tinha que descarregar para pegar outro, para colocar em cima, para descarregar nos silos ou coisa assim, se eu voltava em cima, já não conseguia amarrar. Tinha que fazer o negócio de novo. E de novo. É complicado ficar saindo coisando o jogo por causa de um bug, né? Isso aí, vamos tentar encher a outra tá amarrada, hein? Vamos ver o que acontece se ela capotar. Porque se tá ali, aquele lá até que tem jeito de recuperar, porque se capotou lá, você pega com o caminhão aqui, vem aqui, descarrega o que tá aqui, né? E com o caminhão você traz aqui e descarrega onde quiser, né? Mas se tiver com de um jeito que não dá para mexer com ele, aí complica tudo, não vai ter outro jeito, não. Só resetando. Tem vezes que você reseta, pelo menos todas as vezes que eu resetei, o que tava dentro perde. Você tem uma carga que você pagou, já perde o trabalho da carga. E se o jogo salva automático, você vai estar ferrado, então. Ah, vamos lá. Então, ele não está contabilizando o peso que está em cima do contêiner que está na Julieta. Então ele deve estar com mais de 60 toneladas. Por isso está bem pesado, né? Também está andando com 63 mil litros. Deve estar lá com 75 por aí toneladas. Isso aí. Agora vamos tentar forçar tombando. Também se tombar de todo jeito tá ferrado mesmo. Mas o que eu quero mostrar é que se você sofrer a capotagem ou coisa assim por algum erro, né? Se conseguir descapotar, não perde a carga, coisa assim. Não tô conseguindo pegar a velocidade, tá muito pesado. E esse caminhão que tá com a potência muito boa lá, é 440 a 438, então tá bom demais.
Não pega, não consigo pegar velocidade, cara. Não consigo capotar ele. Tá muito bem preso dessa vez. Tá vendo? Bem preso ele não ladeia, é mais difícil ainda capotar. Aí, pessoal, o Farm Centro-Sul. Vê se dá um jeito nessas correias. Que é bem aleatório. Uma hora amarra, outra não. E assim nós fica nessa. Não consegue pegar mais que 52. Assim não consegue capotar, não. Tem que estar uns 60 por hora. É. Eu vou apelar aqui. Eu vou tentar forçar com o mod super força. Vamos ver se consegue, né? Não consegue tirar, ó, se tiver amarrado. Por isso que eu digo, o único problema aqui, ó, não consegue nem capotar ela, que ela tá bem amarrada, tá com o peso no lugar. Não consegue tirar do lugar. Você não consegue relar no container. Caramba. É. Se tiver amarrado, tá beleza. Se não tiver amarrado, ruim. E daí se cair, tem que colocar em cima de novo. Deixa eu desengatar do caminhão. Acabar capotando o caminhão, mas não vai capotar a carga. É, se conseguir amarrar, tá beleza, hein? Não consegue nem capotar, ele tem um centro de gravidade baixo. Eu acho que ele só tá contabilizando o peso da Julieta, daí fica difícil dele capotar. Aí, ó, vira pra tu quanto é lado. Aí, capotou e não sai do lugar. Ok, agora nós estamos com a carga aqui em cima. Vou tentar colocar em cima daquela Julieta que tá lá. Porque também tava tendo muito esse problema. Que se a carga caísse, você não conseguia colocar de novo em cima da Julieta. Isso não é um problema tão grande. Se a carga cair longe. Eu também, a carga que eu capotei nunca caía de cima da coisa, só ficava enroscado nela. Aqui atrás, né? Complicado, hein? Eu não vi se tem. Acho só que tem um certo recurso aqui, mas só que só funciona. Acho que se tiver vários eixos. Aí. É, não dá altura, não. Nem adiantou. Não dá altura. Caramba, esse mod aqui que atrapalhando. Ele não dá altura lá, não consegue alcançar lá em cima. É, se cair, mas quando outra vez que eu capotava, caía, mas não caía de cima daqui, sempre ficava caído pra cá, pra lá. Pelo menos agora tá caindo longe. Ó, quando tá fora de lá, ó, consegue mexer até com o mod super força. Uma hora que tá aqui, quer ver? Vou tentar aqui. Nessa porta que não é um lugar muito bom para tentar erguer.
A porta não resolve. Aqui sim, aqui é firme. Opa, o caminhão que está atrapalhando. Caraca. Ok. Eu coloquei aqui com o modo super força para ir mais rápido. Porque ele não tem jeito de colocar do outro jeito. Porque se você subir um container carregado aqui, não está conseguindo colocar aqui porque... aqui fica rebaixado. Esse lugar aqui também é ruim, mas eu já testei num lugar plano no outro, né? Não nesse aqui. Mas sempre dava essa mesma diferença. Vamos ver se agora temos sorte de amarrar ali. Agora que eu coloquei de novo. É duro que você não sabe a massa que tá dentro ali. Porque a... ali conta os números, mas não conta a massa pra gente ver. Vamos ver se temos sorte. Não, sem sorte. É. Eu acho que é a Julieta. Tem vezes que ela resolve não amarrar, não amarra mesmo. É aquela coisa. Vamos ver se a gente consegue subir. Caramba, tem que tomar maior cuidado aqui. Vamos ver se a gente consegue subir. Aquela subida lá com... um container. Se ele não capotar, né? O container, quando não tá amarrado, que nem na primeira vez que eu fui andar com ele, do nada, assim, tava andando 50, 50 e pouco. Daí foi pra 30 e tava vazia, né, os containers. Ele deu um pulo fora, assim, a primeira, a segunda já foi, e depois... nem com o mod super força, hein. Mas aqui, pelo jeito, com o mod super força dá pra colocar até no lugar de novo. ...59 toneladas, acho que deve estar com as 75 aqui. Não vai subir, né? 440 HP para puxar 75 é complicado. Muito complicado. Não, não vai subir não. Não tem jeito. Subir um por hora aqui, esquece. É? Mas isso aí, gente. Um mod nessa parte da Julieta e container ainda está zoado. Para ele ficar efetivo aqui, para a gente usar ele fácil, fácil, eu não sei. Deixa eu ver se ele rebaixa aqui ou não. Vamos ver aqui. Se ele rebaixasse, vamos ver se aparece aqui. Descarregar. Só tem que escolher lado da coisa. Eu não estou vendo, só tem apertar correia. Que não aperta correia nesse aqui, no outro apertou. Então é bem aleatório, conforme aparece a Julieta, ela deixa amarrar. Tem vezes que não. Então se você for usar ela aqui, faça assim. Deixa aqui aparecendo, olhe para ver se está aparecendo. Salve o jogo. A hora que você voltar, ela vai estar... No lugar, né? Isso no outro era assim, nesse eu não sei, não vou nem tentar aqui. Porque já não tem muita utilidade desse tipo aqui. O jeito que tá aqui, se você fizer algumas bobeiras sem amarrar, se capotar uma carreta dessa aqui e você conseguir recolocar o container, o pior é que você não vai nem conseguir recolocar o container. Se você tiver dois containers, você vai ter que levar um para onde você tem que levar.
vir buscar o outro. E se você colocar em cima do caminhão, não consegue retornar pra cima da Julieta. Conforme o lugar, fica difícil ficar. O peso em cima do caminhão faz ele rebaixar e não dá a altura que dá da Julieta. E o container vai ter que levar assim. E se der alguma zica que nem deu no meu lá, que o container não se mexia, não fazia nada, só resetando. E daí você perde o que tem aqui. Então, dá pra usar? Dá sim. Que nem aqui, ó, se você conseguir amarrar ali, né? Dá pra você transportar aqui da roça. Você vai lá com os dois, descarrega direto da colhedeira aqui. Vai nos silos, descarrega que tá no caminhão. Coloca no chão, depois descarrega nos silos, né? Pega que tá no caminhão, descarrega nos silos. Daí vem aqui, pega que tá na Julieta, descarrega nos silos também. Daí pega de novo, depois de vazio que tem que colocar ali. Não, trabalho. Mas é assim que se trabalha com isso aqui. Complicado. E eu vou dar meu veredito. Essa parte aqui do mod ainda tá zoada. Porque isso tinha que dar uma olhadinha a mais aqui pra essa parte das correias. E saber por que que elas tem hora que amarra, tem hora que não amarra. Vai entender, né? E se não amarrar pode atrapalhar. Ou achar outro tipo de engate aqui pra segurar ela num lugar. Nem que seja um fictício, sabe? Um engate assim, se aperta um botão, segura em cima. Porque se ficar assim, para certas coisas fica meio inútil. Meio inútil mesmo. É. Essa parte aqui já dá para aproveitar algumas partes. No caminhão dá para você usar um container. Desse outro jeito que eu falei para você, até que dá para usar. Mas toda vez que você quiser amarrar e não conseguir, vai ter que salvar, fazer daquele jeito lá. Olhar se está amarrado embaixo, ali aparecendo as correias. Salvar, fechar o jogo e voltar. Daí as correias estão amarradas. Então, esse mod aqui, pra mim, essa parte do mod, né? Os caminhões estão funcionando. Não testei tudo ainda, né? Os caminhões, eu já olhei quase todos. Os caminhões tá bom. Tá com a potência tudo correta. Mas essa parte que é a Julieta aqui e o container, tá uns 85% bom. Porque se você ficar zicado com isso aqui, já era. E eu não tenho mais paciência para testar isso aqui, sabe? Minha paciência já ficou tudo nos outros. E eu vou ficando por aqui. Então esse foi, dando uma olhada como é que tá o Julieta e o container. E tá mais ou menos. Ainda tá com o mesmo problema das correias. Tem hora que amarra, tem hora que não. Acho que a sorte tá ali na Julieta, não é no container. Eu acho. Sei lá. Não tenho mais paciência pra testar. Fui. Dá um like aí.